Salve, salve galera! Aqui é o House e esse é mais um episódio da Minecraft 3. Bora jogar? Bom, eu tô aqui com minha. Sei lá, cara, é uma cartola e um óculos verde. É muito da hora, cara, gostei muito. Mas eu vou pôr meu capacete, que aí. Não, o capacete não esconde muito, não. É, capacete não esconde muito, não. Eu sempre tiro, mas. Dá pra perder necessidade. Bom. Ali tá a nossa casa assombrada, nossa futura casa assombrada. Não pensem que eu não esqueci, tá? Só tô tendo algumas ideias para o que eu vou fazer lá, que eu quero fazer um negócio legal. Eu quero fazer um negócio legal, onde que você. Da forma que você entre na casa e sinta medo, né? Bom, até que enfim parou de chover. Certo? Bom, o que que eu vou fazer aqui, ó? Eu tô olhando para esse lugar, por quê? Porque aqui vai ser o novo lugar onde a gente vai mexer com Blood Magic. Esse episódio a gente vai mexer com Blood Magic. Eu vou fazer aqui, por quê? Porque aqui, ele tá ali atrás, né? Ele tá nessa reta ali, ó. Vocês podem ver, eu não tenho como dar zoom, mas ele tá ali, ó. Dá até pra ver entre as árvores ali. Ah, aqui, eu vou fazer. Aonde eu tava olhando seria o celeiro, mas eu vou trazer ele pra cá, ó. Como aqui não tem nada, eu vou tirar esse portal daí, obviamente. Eu vou fazer o celeiro aqui. Que o celeiro que eu vou fazer vai ser bem grande. Ele vai. Oh, fuck. Que saco. Vou ter que fazer mais algumas. Engrenagem. Eu vou fazer em office aí. Eu só tô com aquelas quatro mesmo. Vou ter que fazer mais. A gente tá gerando bastante diesel. Dá pra pôr mais umas quatro, até 10. Até. Dá pra pôr até mais 6. Combustion Engine, e a gente tá trabalhando com 4, por isso que tá dando esses pepino aqui, ó. Oh God, né? E ali com certeza não, ali não acabou porque ali tem uma caixa. Já tô providenciando uma caixa pra cá também, por isso que eu falo, essas caixas elas seguram a energia enquanto lá vai gerando, mas apesar que tá muito pouco mesmo pra segurar isso aqui, esse negócio gasta muita energia, cara. Gasta muita energia. Ainda bem que o sistema não depende disso para funcionar, né? Ele continua gerando ore, só que aí fica armazenado no. Em vez de armazenar aqui, que na verdade aqui não tem nada armazenado, aqui só são as barras que a gente crafta que fica dentro do drive. O resto fica ali dentro, né? Ali no barrel. É um sistema mais ou menos eficiente, né? Depois eu vou fazer as engine. Então aqui vai ser aonde vai ficar. Eu vou tirar essas porcarias tudo aqui. A gente vai fazer um negócio bem da hora. Eu vou tirar esses blocos ali branco ali que não faz nada, não tem nada a ver aquilo ali. Vou fazer uns caminhos que a gente vai pegar, fazer um caminho assim, tipo uma calçada ligando todas as construções nossas, né? Deixa eu ver um negócio. Ok. Então é isso, galera. É aqui. Nossa, eu tô tomando dano por causa dessa espada, velho. Aqui a gente vai fazer o celeiro e vai trazer a base do Blood Magic pra cá. Quero colocar ela pra cá porque o celeiro vai ficar bem na frente. Vai ficar bem aqui o celeiro, vai ser um prédio alto e tal. O plano que eu tenho. E aqui pra trás eu não vou fazer nada não. Aí ali pra cima e lá pra cima a gente vai ver onde a gente vai instalar a base do Ars Magic e do Towncraft, que falta fazer também. Do Towncraft talvez nem fique nesse mundo, porque o Towncraft ele é muito zica. Mexer com ele nesse mundo é pedir para tomar na cabeça. Deixa eu deixar essa maldita dessa espada aqui, porque ela fica me consumindo, essa lazarenta. Já. Ué? Chega! Troço doido, rapaz. Chega já. Seed of Magnet. Essence P. Esse aqui não guarda. Eu fiz em off, eu fiz esse Seed of Holding. Ele é um. Eu não tô conseguindo guardar esse aqui, cara. Eu queria guardar esse aqui, ele não guarda. Ele é um seed que guarda os outros seeds. Esse aqui é o seed de pulo, né? Esse aqui é o seed de mineração. Ele minera. É mais ou menos isso. Tudo à base de sangue. E esse aqui é o que vê o level aqui, vê quanto tem de LP. Life Point, né? Aqui tem. Ainda tá aqui, será? Deixa eu ver. Não sei se eu tirei. Não, tá aqui ainda.
Ah, porque tá no piso. Desconfiei desde o princípio. Bom, deixa ele aí. A gente vai pegar aqui essas orbes. Vamos tirar elas daqui. Não vamos fazer mais encantamentos aqui. Esse encantamento aqui é. Cara, por que que eu tô com esse negócio aqui? Não, cara. Sai daqui. O negócio fica me consumindo, rapaz. Esses negócios do Blood Magic são fogo. Muito em breve a gente vai ter beacon espalhado pela base inteira. E esse negócio e a gente vai poder usar as coisas do Blood Magic um pouco mais sossegado, né? Não vai ter esse consumo o tempo todo de. Deixa eu tirar esse aqui. Isso. Agora pronto. É isso que tava consumindo a gente, esse negocinho aí. O que a gente vai fazer? Primeiramente, eu vou guardar essas coisas aqui, essas pedras, e vou ver com aprendiz e magiciano. Qual que é o primeiro mesmo? Deixa eu ver aqui. Blood Magic. Aprendiz. Depois é o magician e depois é o master, né? O master precisa disso daqui. Ali, o master a gente não tem? Não, pelo visto não tem. Oh, fuck. Eita, tá faltando mais um também. Tá faltando esse aqui, ó. Wiki. Ou a gente usou o wiki pra alguma coisa? A gente usou o wiki pra fazer o Lava Crystal? Ai, meu pai. A gente vai ter que fazer outro wiki também, mais pra frente. Mas por enquanto o que a gente quer fazer, o que eu quero fazer é mais runa e ritual stone. Ritual stone faz como mesmo? Ai, cara, é complicado, chato. Tem que fazer blink. Certo, então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer mais runas e ritual stone, galera. Eu vou fazer um monte aqui. Deixa eu pegar nossa espadinha. Não, não é essa aqui não. Essa aqui. De matança, essa aqui. Vou fazer mais algumas aqui, Blood Rune e Ritual Stone. As runas, dá pra fazer o que com as runas mesmo? Speed Rune, esse Spell Table, que eu não sei pra que que serve isso aí. Como é que faz isso aqui? Ó, Magician Blood a gente tem, beleza. Mas não é esse aqui que eu quero não, Rune the Orb. Eu quero Capacity também não. Esse aqui tem que ter o Master. Essa aqui também não dá pra fazer não. Essa aqui tá. A eficiência rune tá obsoleta, não dá mais pra usar. A gente vai fazer rune do sacrifício e speed. Vamos fazer speed e do sacrifício, exato. A gente vai ter que fazer muitas runas. Pra fazer runa a gente precisa de Blink Slate. Pra fazer Blink Slate você já sabe, né? Então eu vou fazer aqui. Isso. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Boa. Vou fazer aqui um monte, galera. Vou ficar fazendo aqui. Deixa eu tirar esse aqui. Aí, mais um. Boa. Ai, sai daqui, capacete. Tem que tirar antes que ela continue sugando a energia, que senão ela transforma naquela outra, né? Tá ficando de noite. Eu vou ter que fazer isso aqui antes de desmontar essa estrutura pra gente poder passar pro level 4 e depois posteriormente pro level 5. Eu já vou montar o level 5 já. Só que a gente vai ter que primeiro pegar essas pedras aqui porque a gente vai precisar de um monte de runa, Blood Rune. Então a gente precisa de bastante runa, então eu tenho que pegar essas runas antes de desmontar a parada aqui. Então, eu vou ficar aqui um tempinho, acumular um pouquinho delas aqui, aí eu já volto, certo? Certinho, certinho. Boa, galera, tô de volta aqui. Vamos montar lá a parada lá. Bom, eu deixei demarcado aqui, a tocha mostra o caminho. Tá mais ou menos. Tá um pouco longe da plantação. Deixa eu subir aqui. Tá um pouco longe da plantação. Mas não tá tão longe assim, né? Deixa eu subir nessa árvore. Essa árvore aqui que eu tive a ideia. Porque o altar, ele é bem grande, galera. Ui. Ele é bem grande. Bem grandinho.
Então vou deixar meio que na reta aqui. Aqui. Estou. Deixar meio que na reta ali, né? Pra ficar ornando. Apesar que vai sobrar um pedação pra lá. E aqui já tá chegando no morro, né? Ah, não. Não, tá tranquilo. O que a gente vai fazer agora? A gente vai subir. Eu precisava de 10 bloquinhos. Deixa eu ver se aqui tem. 10 bloquinhos pra usar aqui só na. Aqui tem 64, ótimo. Tá melhor usar a pedra porque eu não tenho par. E tenho picareta. Então fica mais rápido pra quebrar. Apesar de que dá pra quebrar com a mão, né? É aqui mesmo? Era aqui mesmo? Bom, enfim. A gente vai contar 12 blocos. Contando com a tocha. Não, não contando com a tocha. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 15, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que tem 12. Ah, que saco. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Belezinha. Tem 12. Ok. Tive que recontar de novo porque eu sou burro demais, cara. Bom, 12. A partir daí. Aqui a gente vai colocar nosso altar. Exatamente. Aqui a gente vai colocar nosso altar. Boa. Ao redor daqui é que a gente vai fazer nosso. Nossa Senhora, não vai vir? Não vai vir, não? Calma aí. Deixa eu tirar o altar. Lá embaixo, cara, né? Sacanagem, né? O que que a gente vai fazer? A gente tem poucas pedras dessa pedra aqui, que é a Rune of Sacrifice. A gente tem muito pouco. Só que a gente, para fazer essas pedras aqui, são demorado. Então a gente vai fazer o altar e aos poucos a gente vai substituindo as pedras. Se é que vocês estão me entendendo. E por que que eu tô fazendo tão alto assim? Porque a gente vai fazer um ritual embaixo dele, que é pra gente poder gerar LP. Como que se diz? Ah, esqueci o nome da palavra. A gente vai gerar LP de uma forma que não vai precisar ficar matando mob e nem se cortando. A gente vai gerar. Eu esqueci o nome da palavra. A gente vai ficar gerando LP infinitamente. Basicamente é isso, tá? Eu trouxe aqui algumas escadas pra gente dar uma testada. Vamos ver qual que é mais legal isso aqui. Não, fi. Ó, essa aqui é bem legal, hein? Essa aqui eu gostei. Deixa eu ver qual modelo que tem mais. Essas escadas aqui eu tinha feito para usar ali. Só que aí eu desisti e acabou sobrando. Essa daqui é bem bacana também, essa aqui douradinha. Bom, eu vou usar essa douradinha aqui porque depois a gente pode trocar. Olha lá, é fácil trocar. Deixa eu só ver mais uma aqui, essa aqui. Vamos ver essa aqui. Ah, não. Não, a douradinha é mais legal, porque a gente vai fazer um altar, né, cara? Tem que ser um negócio caprichado. Então a gente vai fazer aqui, vai passar todas elas. O diesel é muito, muito bacana, galera. É um mod muito interessante. E ainda bem que a gente pode usar ele à vontade. O negócio aqui, ó, a ferramenta, né, de esculpir, ela demora para gastar, então, além do que, esse lance de poder voltar o bloco, esse é muito interessante. É um mod para decoração mesmo, ele não tá nem aí pro resto. Vocês viram que tinha um negócio aqui? Ah, esquisito, né? Caraca. A gente vai precisar botar um bloco ali embaixo.
É, deixa eu pôr aqui. Oh. E agora, botão aqui. Pronto. Aí agora tá. Agora acho que dá. Pra gente colocar isso aqui emparelhado. Ah, que saco, velho. Aí, até que enfim. E agora sussa. Agora só ir encaixando aqui do lado e fazendo a curva. Perfeito. Olha o perfeito aparecendo aí de novo. Deixa eu só ver um negócio, porque eu acho que tá errado isso aí, hein? Eu acho que tem que pôr aqui mesmo. É, galera, eu tava fazendo errado. É aqui mesmo. Não precisa nem. Ah, que saco, cara. Eu já tô com a amostra de pele Como chama, cara, aquele bicho maldito? O que tá acontecendo aqui? Por que que não vai? Esse negócio não vai. Morcego, galera. Eu já tô com a amostra de pele de morcego. Que droga. Aí. Esse aqui tem que sair daqui porque tá errado isso aqui, né? Boa, galera. De volta aqui e finalmente concluímos aqui o nosso altar de encantamentos e de encantamento, altar de encantamento, eu falei? Não. Isso não é um altar de encantamento, isso é um altar de sacrifício. É isso, é essa palavra, sacrifício. Certo? Bom, antes que você se pergunte por que que tá faltando esse pedaço aqui, aqui vai encaixar uma das estruturas, exatamente nos quatro cantos, que a gente vai ter que fazer com o beacon, certo? Ou seja, eu preciso matar o Wither Skeleton. Oh, fuck. E eu não sei se eu tô bom, se eu tô fortinho o suficiente para matar o Wither Skeleton, não. Essa armadura que eu não sei se segura, eu não sei. A gente vai usar ela e vai usar o poder de voar do morceguinho. E aí, se der, deu. Se não der, a gente pode tentar com a do Tinker. A armadura do Tinker aparentemente parece ser bastante forte. Bom, tá completo? Não, não tá completo. Deixa eu ver. Ah, aqui. Deixa eu ver. Aqui, isto. Não, é nesse aqui. Isso, exatamente. Vamos ver quanto que tá esse aqui. Ah, tá no tier 3. Pra fechar o tier 4, se eu não me engano, tem que. O tier 5 só vai completar quando a gente fizer. Colocar os beacons aqui, tá? Então, pra gente ver pro tier 4, a gente precisa de um bloco em cima dessa pilastra aqui. É, eu tô querendo. Acho que eu vou trocar essas pilastras aqui por uma que tem. Deixa eu ver. Ué, deu bloco. Caraca, o bloco sumiu, velho. Que doideira. Bom, tem umas pilastras, tem uns formatos próprios. Esse mármore aqui, será que fica legal? Vamos ver. Vamos ver as três. Vamos ver se fica legal. Porque esse aqui tem um lance de escrita, né? Mais ou menos. Mas fica legal assim. Fica mais legal do que o que tá. Então eu vou trocar. Vou deixar só o chão. Porque tá muito desenhado isso aqui, né? Tá esse desenho esquisito aí. Vou trocar todos eles. Ou por esse. Vamos ver por esse. Vamos ver esse aqui. Ah, esse aqui é mais legal. Ah, é mais legal. E aqui em cima, o que que a gente vai fazer? Aqui em cima vai ter que vir um bloco especial que a gente vai fazer já, já.
Muito simples. Ah, esse aqui, né? Muito bom isso, né? Poder trocar a hora que a gente quiser. Isso é legal. Opa, aqui. Vai, fi. Talvez eu troque até as bases. Mas não agora. Vou deixar isso pra fazer depois. O chão eu curti desse jeito. O chão eu gostei desse toque de ouro e tal. O chão eu gostei. Vou deixar assim. A gente vai precisar de fazer um negocinho aqui. Cadê pedra? E a gente precisa de um Weak Blood Shard. Certo? Vou colocar aqui no Craft Table. E fazer Large Bloodstone Brick. Exatamente. O que que dá pra fazer com isso aqui? Ah, dá pra fazer o Bloodstone Brick. Olha que legal, cara. Se eu não me engano, é esse bloco aqui que tem que pular na ponta. Só falta não ser. Eu achei estranho porque foi muito baratinho, né? As coisas do Blood Magic não são baratas. Não sei por que que isso aqui foi tão baratinho. Mas enfim, que seja. Tomara que seja isso aqui mesmo. Dá uma colher de chá, né? Afinal, todas as coisas desse mod é caro, velho. É caro pra caramba. A gente precisa desse altar aqui pra gente conseguir chegar nos lugares mais. Nas coisas mais fera do mod. E eu quero muito fazer o altar de invocação. É outro altar que tem neste mod. É o altar de invocação. Que é muito legal, cara. Eu preciso muito. Eu quero muito fazer ele. Vou quebrar essas daqui também. Certo? Esse padrão aqui, que dos blocos. A posição deles tem que ser exatamente essa aqui, viu, galera? Não pode ser outra, não. Agora, o bloco que você coloca aqui no lugar dessa escada e na pilastra, esse aí pode ser qualquer um. O padrão da glowstone daquele bloco vermelho ali tem que seguir, tá? Aqui no canto, se eu não me engano, aqui embaixo aqui não precisa. Não precisa, ali embaixo ali não precisa de bloco. Então eu vou dar uma economizada, porque essas runas aqui a gente vai gastar elas para fazer os rituais, né? Vai ter um ritual. A gente vai fazer alguns rituais. E vai ter um que a gente vai ter que deixar aí. Então eu vou dar uma economizada nessas pedras aqui, que é muito chato fazer essas pedras. E ficar se cortando o tempo todo, a hora que a gente estiver gerando LP infinitamente, vai estar suave. Mas por enquanto é chato, cara. Tem que ficar matando mob. E eu não vou pôr o mob spawner lá em cima, mas não. Até porque nem tem necessidade. Do jeito que eu tava fazendo lá, não era a forma mais correta. Ele tem uma certa distância que ele pega o mob sacrificado. Então não precisa. Tier 4. Yeah! Tier 4, galera. Estamos próximos da última tier. Por que que tá dando lag, cara? Tem nada pra cá pra esse lado aqui, eu tô sentindo uma queda de frame, cara. Esse modpack, como o Cotrix diz, tá muito bugado. Cara, a gente vai precisar fazer. Infelizmente, a gente vai precisar fazer corantes. Corantes novos. Não devia ter feito isso aqui. Eles estão gastos, eu não sei como encher. Será que tem como encher? Eu vou ter que fazer do preto também. Certo. Magma Cream. Lágrima do Ghast, um bloco de lápis e um bloco de obsidian. Então vou buscar lá já. Vou fazer já isso aí. Bom, beleza. Fechamos aqui todas as cores, todas as tinturas. É isso que a gente queria, galera. Agora o que a gente vai fazer? Muito simples. A gente vai vir aqui. Ah, calma aí. Aprendiz, magicinho. Primeiro vamos deixar ele enchendo aqui o negócio aqui. Ai, caramba. Isso, fica enchendo aí. Fica bebendo life aí. Life point vai precisar desse negócio aí. Aqui é que a gente vai fazer. A gente vai fazer o Ritual of the Foam Spring. Ué? Ué, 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 ué. Calma aí. É uma mesa especial? Não, é na mesa de craft, não? Que não tá aceitando shift click. Oh, fuck. Só o que falta não dar certo aqui, quer ver? Vamos pôr aqui todas as tintas. E a esmeralda. E Ritual of the Full Spring. Muito bom. Muito, muito, muito bom. Waterstone. Firestone. Earthstone. Duskstone.
que ele tá contando aqui que eu não tô entendendo? Waterstone? Do que ele tá falando, meu pai? Ué? Cadê? Blood. Ah, sei lá, negócio esquisito. Bom, isso aqui, galera, essa ferramenta aqui é a ferramenta apropriada para fazer rituais. Ela faz rituais sozinho. Como assim sozinho? Da seguinte forma. Deixa eu me cortar mais um pouquinho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Boa. Pra poder encher isso aí, o que a gente vai precisar desse negócio cheio aqui. E ela faz rituais. A gente coloca um bloco de ritual, clica nele e ela vai fazer o ritual, certo? Eu só preciso ir no mundo de teste para ver a distância, a altura que eu tenho que deixar do bloco aqui. Desse bloco aqui. Certo? Então eu vou lá no mundo de testes e já volto aqui. Bom, galera, já fui lá, já contei. Porque eu fiz esse ritual já no mundo de testes, né? Pra gente não apanhar muito aqui, não. Então aqui. Deixa eu. Certo, deixa eu contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Exatamente aqui. Boa. Agora a gente pode quebrar. Boa, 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 boa. Ainda bem que essa picareta é rápida. Perfeito. E aqui a gente pode quebrar também. Vou pôr. Eu vou pôr um bloco aqui, que depois a gente vai quebrar. A gente vai quebrar tudo isso aqui, só para ajudar a gente a subir. Isso. Vamos ver se vai dar certo aqui, né? Tomara que dê. Beleza. Vamos pegar nosso negocinho aqui. Vamos dar com ele. E subir aqui. Que a gente vai quebrar. E agora a gente vai tentar montar o ritual. Se a gente segurar Shift e clicar nele, com esse negócio na mão, com o ritual Serenade of the Nether, Serenata do Nether, ah, que legal. Ele vai escolher o ritual e vai mostrar pra gente qual que a gente quer. Certo? Olha lá, Ritual of Contentment, Ritual of Bind, Ritual of Unbind. The Hard Jump, que é mó legal. Magnetism, The Crusher, Speedy, lá, lá, lá. Well of Suffering. É isso que a gente quer. Que é o ritual que mata mob e converte a life do mob em LP pra gente. Vamos ver. Bom, você tem que estar com ele na mão e tem que estar com as pedras de ritual no seu inventário. E aí você começa a clicar com ele, certo? Você tem que deixar o espaço correto para poder montar. Senão ele não vai fazer. Ok? Tem 16 ainda, eu acho que é porque não tem mais life point aqui, né? Por isso que ele parou. Não tem problema ele parar no meio assim, a gente pode continuar. Tranquilamente. Uma coisa que a gente vai ter que fazer. Deixa eu pegar essa pedra aqui. É embaixo, será? Eu acho que é embaixo, cara. Isso. Vai ter que pôr um aqui e fazer isso nas quatro pontas. Porque esse ritual aqui, ele não escreve as pedras em preto. O que escreve as pedras em preto são esse daqui, ó. Esse aqui é um upgrade para ele, escreve as pedras em preto. Só que para chegar nele, meu amigo, ó lá, precisa de muito LP. Entendeu? Então é melhor fazer na mão mesmo, começar a gerar LP grátis, né? LP free. E aí a gente depois faz esse upgrade. Depois, quando a gente já tiver ele autossuficiente de LP. LP é life point, viu, galera?
Acho que vocês estão ligados, né? É exatamente aí que elas ficam. Certo? Esse mod ele é bem simples de usar, só que ele requer um pouco de atenção, porque qualquer coisa que você fizer fora errado, um pouquinho para esquerda, um pouquinho para direita, um bloquinho a mais, um bloquinho a menos, um bloquinho para cima, um bloquinho para trás, ele não dá certo. É tudo questão de posicionamento, galera. Se você posicionar as coisas no lugar, no devido lugar delas, né? Tudo dá certo. Só que como tem esses altares, são esses não é altar isso, esses negócios aqui de invocação, eles são em camadas, né? Ele tem que você tem que prestar atenção, porque ele não é certinho, redondinho, sabe? Cada negócio desse é complicado. E aí você acha as fotos e as fotos não estão da maneira mais correta, você não consegue ver em qual parte do bloco que tá tal bloco e tal. E aí é zica. Por isso que eu tô indo no mundo de testes ver, porque é a única forma que tem. Porque no, nas fotos que você vê por aí, às vezes tá visto por cima você não consegue identificar na onde tá cada bloco. Olha lá, você não sabe se ele tá na foto, você não sabe se ele tá se ele tá do lado, aquele bloco preto, você não sabe se ele tá abaixo do vermelho ou se ele tá do lado do vermelho. Entendeu? As fotos costumam ser bem ruins, então por isso que é bom a gente testar no mundo de teste, fazer o que a gente quer fazer no mundo de teste, para depois vir fazer aqui no mapa nosso. Vamos ver se agora vai dar certo. É, bom, agora ele vai continuar aqui. Tá fechando ali. Ele tá rodeando tudo. Tá pondo os azuis, né? Os azuis. Isso. Cadê? Bom, galera, eu vim aqui. Tá tudo pronto já. Já tô com as runas que precisa. Eu vim aqui pegar a obsidian. Tá? E por um acaso minha espada voadora acabou. Como a gente vai fazer a magia de voar com o morcego? Eu vou fazer um negocinho pra gente poder subir ali em cima. Lá, subir ali em cima. Subir no altar sem. De forma provisória, sem se preocupar com que a gente não tá podendo voar, né? Então a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer o elevator do Open Blocks. Se eu achar. Onde eu deixei as lãs? Oh my. Onde tá as lãs? É, cara, sério que não tem lã? Só tem cordinha, cordinha. Tem cordinha pra cá. Tem ali pra fazer a espada. Só que a gente vai. Não vai precisar fazer essa espada, né? Não? Assim? É. Tá. 13. Vou guardar esse aqui. Ah, e duas pérolas do fim. Beleza. A gente vai fazer esse open block aqui. Esse open block não, esse elevator. Ah, um, dois, três. Falta três ainda. Cadê? Nossa, não tem mais. Tem que buscar lá em cima lá. Eu tenho aqui a tesourinha. Cadê? Vamos buscar lá até acabar essa tesoura. Boa, galera. Estou aqui de volta. Certo? A gente vai instalar nossos elevator. Deixa eu ver. Bem aqui, tá reto. Aqui um pouco mais pra frente. Oh. Boa. Agora aqui. Aqui será? Pelo visto, não. Acho que eu pus um pouquinho mais pra frente, né? Acho que é aqui. Boa! Boa! Agora a gente já pode subir aqui em cima aqui. Subir aqui em cima eu sempre falo isso, né? Agora a gente já pode subir de boas. Deixa eu marcar isso aqui pra gente achar no meio desse matagal, né? Caramba! Aí, vem aqui, sobe, faz as magias que tem que fazer e desce. Só que, porque a gente tá sem a espadinha, tá? Mas em breve a gente não vai nem usar isso aí, mas é bom para quem não tá com as armaduras, é bom que dá para fazer isso daí. Aqui, aqui. E precisa pôr esse aqui, mas esse aqui tem que estar tá com sangue, né? Não, nem precisa. Que bom.
Que bom. Vamos voltar lá. Eu acho que só falta esses quatro só. Agora pra ir ali. Ah, dá pra ir sem. Boa, muito bom. Vamos ver. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fechou, fechou, fechando. Fechou, galera. Agora conseguimos aqui nosso encantamento. A gente precisa ativar ele. Ele tá desativado. Só que a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer aqui embaixo uma espécie de mob spawner. Porque a gente precisa que gere. Que os mobs nasçam e fiquem aqui sendo sugados. Certo? Então o que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma espécie de caixa. Exatamente aqui embaixo. Deixa eu ver um bloco que tem abundância. Pode fazer um bloco qualquer. Como que faz isso aqui? Ah, tem que. Ah, legal. Vou fazer de stone mesmo. Vou fazer aqui uma caixa aqui embaixo. E já já eu volto. Que a gente vai ter que fazer também vidro do Extra Utilities. Deixa eu ver. Aqui. Pode ser. É, tem que ser essa marca aqui que cobre tudo o ritual. Tem que ser 5 de distância. Deixa eu ver também. 5 de altura, aliás. 1, 2, 3, 4, 5. Oh! Boa. Dá pra fazer no piso de cima. É, exatamente. Então eu vou fazer aqui e já volto já, galera. Vou fazer um quadradão aqui. Só fazer um quadradão. Bom, galera, já concluí aqui. Vamos ver se vai dar certo esse negócio. Bom, eu construí uma caixa normal, certo? Com vidro do Extra Utilities para a gente poder enxergar o que está acontecendo lá dentro sem deixar a claridade entrar, né? Agora a gente vai colocar aqui nosso spawner de zumbi e ver o que vai acontecer. Aqui ele. Eu vou enterrar ele na areia, cara. Ah, a gente achou ele na areia e ele tava dando spawner. Será que na areia ele. Ai, caraca, não. Esqueci da. As pedras. É, vou pegar essas duas aqui por enquanto. Tá bom. Certo, vamos colocar ele aqui. E vamos fechar. Beleza, tá spawnando zumbi. Belezinha. Agora a gente tem que fazer é ativar o ritual. Vamos ver se a gente consegue. Vamos pôr isso aqui. Em cima tá tudo fechado pra claridade não entrar. E. Dou, dou. Bom, galera. Eu fui lá na Wiki. Ver o quanto precisa para ativar esse ritual e precisa de absurdos 50 mil LP. Oh my god. Bom, o que que tá acontecendo aqui? Eu coloquei no Pacífico. Agora não, agora eu tirei. Eu tinha colocado no Pacífico e tinha ficado aqui tentando encher. Esse item, ele cabe 150 mil LP. Esse altar, ele cabe no máximo 10 mil LP. Cada corte que a gente dá, ó, me cortei uma vez, é 200 LP. Então vocês já tiveram uma ideia de como é que tá, né? Eu tô me cortando há horas. Oh, God. E eu não faço ideia de quanto tem aqui. Porque. Esse negócio é 150 LP, cara. Vai demorar muito, cara. Muito. Tem comida aqui ainda. Pra encher tudo isso daí. Então o que acontece? A gente não tem como saber quanto tem nesse item aqui. Infelizmente não tem como saber quanto tem. O que é horrível. Olha lá, não tem. Precisava saber quanto tem. Bom,
Como eu tô aqui há tempos, vou tentar ativar, vamos ver se ativa agora. Se não ativar agora, eu sei que ainda tá faltando, então eu vou voltar e continuar. Vamos ver. Opa, ativou. Ativou. Isso quer dizer que tem mais de 50 LP aqui, galera. Nossa, vocês viram lá? Que saiu, olha lá, tá saindo um líquido. Muito bom, agora já era. Agora é só criar. Só, agora a gente tem LP infinito com os mobs. Olha lá. Ele gera 10 LP a cada metade de coração que ele arranca do mob. E é recomendado fazer. Nossa, tem um monte de loot ali dentro. É recomendado fazer esse encantamento com um outro que recupera LP, tá? Eu deveria ter feito esse que recupera LP junto com esse aqui, porque aí ele não mata o mob, ele arranca energia e repõe, arranca, repõe, arranca e repõe, e vai gerando LP, certo? Isso com um upgrade nessas pedras aqui é capaz de gerar um LP muito, muito bravo, muito rápido mesmo. Ó, agora tá sussa, tá vendo? Ó, 1960. Olha que maravilha. Agora o que a gente faz? A gente deixa esse negócio aqui e ele vai ficar puxando aí LP infinitamente, até carregar. A hora que ele encher, ele vai parar, aí a gente vai saber que ele tá com 150. 1000 LP. Certo? Eu tô aqui há horas. Eu deixei no Pacífico para poder facilitar um pouco, que no Pacífico a nossa barra de life enche mais rápido. Certo? Eu já tô falando a real pra vocês porque eu gosto de jogar limpo. Deixei no Pacífico e fiquei me cortando aqui. Ai, ai, ai. Não aguentava mais, cara. Bom, a partir de agora a gente tem LP infinito. Agora, como eu não fiz esse outro ritual de regeneração, porque a gente tem um spawner, né? Mas para você que não tiver spawner, eu recomendo muito você fazer o de regeneração. Tá? Ele se encaixa dentro daquele. Você vai e usa o mesmo bloco, esse bloco aqui. Você vem aqui. E se eu não me engano, esse. Olha o alcance do negócio, viu? Tava dando dano naquele bicho lá embaixo, lá. Quer ver, ó? Vou chamar ele pra cá, ó. Olha lá. O negócio tem um alcance muito grande, cara. Muito grande mesmo. Isso é bom, isso é ótimo. Eu não vou exagerar muito no spawner, colocar outro e tal. Porque esse altar só guarda 10 mil, né? O quinto level que. No quinto tier, que talvez guarde mais. Isso aqui é. Ele é ativo. Pode ativar com um sinal de redstone. Você pode desligar esse efeito, tá? Se estiver matando suas ovelhas, por exemplo. E. Eu recomendo muito fazer o outro. Pra quem não tem spawner. Como a gente tem spawner, ele vai ficar nascendo bicho aí à vontade. O outro, por quê? O outro você pega os mobs com alguma coisa como Safari Net, por exemplo, ou aqueles Flask. Joga aqui uma meia dúzia de mob e deixa eles aí infinitamente. Eles vão tomar dano e recuperar, tomar dano e recuperar. Certo? Bom, agora o que a gente vai fazer? Eu não sei se vai dar pra matar o Wither nesse episódio. Se não der, eu vou parar quando estiver muito próximo pra matar ele. A gente vai ter que. Não. Essa espada aqui, eu vou desativar ela. Ah, não, eu não vou usar essa espada, não. Essa espada tem quanto de dano? Tem 12. Tem mais do que a nossa, mas a nossa está com sharpness. Eu acho que a nossa mata mais rápido, eu acho. Porque a nossa está encantada, apesar que essa pode ser encantada também. Como ali está enchendo o nosso orbe, a gente pode levar ela para matar o Ida. Ele vai consumir do orbe. Isso é muito interessante, cara. Uma coisa que isso aqui, ó. Isso aqui não era para estar aqui. Isso aqui a gente não precisa carregar, certo? Como eu tava falando pra vocês, o ritual. Ah, aqui, ó, ritual de regeneração. É só você ir lá e com a quantidade de pedras necessárias bater lá naquele bloco do meio, ele vai gerar o ritual de regeneração. Que é propositadamente. Ele é feito ao redor desse. Ele encaixa perfeitamente nesse outro que tá aí. É pros dois ser feito ao mesmo tempo. Talvez até faça. O bom é que talvez encha de mob ali dentro, porque não vai parar de nascer mob ali, só que os que vão nascer não vão morrer. Por isso que eu não quis fazer. Vocês entenderam?
E agora a gente vai lá enfrentar o Wither Boss. Vamos lá pro Aroma enfrentar ele. Deixa eu pegar as coisas e encontro vocês lá. Aí, boa. Estamos aqui no Aroma, né? Eu vou marcar um waypoint aqui, porque eu acho que não tem waypoint aqui. Aqui em cima aqui. Waypoint. Não, é base. Isso, backseat. E vamos um pouquinho para longe daqui para a gente não correr o risco de quebrar o portal. Apesar que aqui não tem mob, é quase certeza que ele vai vir só atacar a gente, né? Mas a gente tem um lugarzinho para escapar também. Vamos para cá. Aqui já tem bastante. Olha que legal! Bastante novidade, cara. Da Botânia. Pensei que tinha que gerar uma era nova, nem precisou. Olha que legal! Tem muita coisa aqui, hein? É, eu acho que aqui já tá bom, né? Que tal fazer lá dentro, lá? Podia fazer aqui dentro, né? Que dava uma certa vantagem para nós. Vou fazer aqui mesmo. Certo, vamos ver. Ai, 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 cadê o Wither? Cadê ele? Ele tá lá embaixo, lá. Olha lá. Calma. Calma. Ai, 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 ai. Corre, corre, corre. Esquivar, esquivar. Não pode deixar ele bater. Desce, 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 desce. Yes! Conseguimos! Ué, cadê a estrela do Nether? Eita ferro! Ah, eu nem vi onde que ele deixou cair, cara. Caraca, velho! Onde que ele deixou a estrela do Nether cair? Ah, my God! Mas foi isso, galera. Matamos o Wither, agora a gente precisa matar ele mais 4 vezes. Antes de acabar o vídeo, galera, eu quero perguntar pra vocês. Eu tô jogando muito naquele servidor Wincraft, aquele RPG de Minecraft. E tô adorando e queria saber se vocês querem ver alguma coisa no canal. Certo? Se vocês quiserem ver, digam aí nos comentários. Se vocês não quiserem, não precisa dizer nada, certo? Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique no gostei, compartilhe com os amigos, se inscrevam no canal e nunca deixem de comentar, certo? Um grande abraço a todos, até a próxima e valeu!